dia, pessoas. É isso aí, galera. Vamos que vamos para mais um vídeo. Opa, cuidado aí, tiozão. Por isso que é perigoso. Você só olhar no retrovisor, dá uma viradinha de pescoço aí para você dar uma olhada. Eu já sabia que ele ia jogar o carro em mim. Já é macaco velho, né, mano? Mas já é macaco velho de pilotagem já, né? Vamos entrar à direita aqui, galera. Estamos aqui na rodovia Presidente Dutra. Vamos entrar aqui na... para dentro de São José dos Campos aqui. Que a gente vai ali no Shopping Colinas. Tá tendo ali uma exposição ali de... de negócio de ciências. O que eu vi lá é... eu não sei falar para vocês direito o que é. O que eu vi lá, tinha um lá que era tipo uma bola. A pessoa colocava a mão na bola assim, aí o cabelo arrepiava. É umas maluquices aí que tem ali. Então nós vai dar um chega ali no shopping aí, em Colinas ali. Colinas Shopping. Vamos pegar aqui o anel viário. Ó, essa é a Ducati. Aqui tem muita moto bagaceira, viu, mano? Ó, NC750. Que aqui tem a Suzuki. Tem a BMW. Até a BMW aqui, cara, que eu lembrei. Aqui em São José tem a BMW. Honda, em todo lugar tem, né? Honda, Yamaha. Aqui tá cheio de Yamaha também. Suzuki, Royal Enfield. Tem um Triumph. Acho que a Triumph tá junto com a Royal. Se não tô enganado. Concessionária tem aqui, hein? Vamos fazer o retorno aqui que a gente vai pegar o anel viário. Essa motinha aqui é boa pra fazer curva, viu, mano? Eu gosto dessa moto que quando você acelera faz um barulho, uma estralada. Gostosinho. Acompanhar uma motoca, né? Essa gostosa de curva essa moto, viu, mano? Acho que esse pneu é muito bom, viu? Vambora, galera. Rapaz, na época que eu comprei anel, mano. Cara, como que eu fazia a entrega aqui, mano? Aqui em São José fazia tanta entrega aqui de Nelzinho aqui. Porque eu fazia Uber Eats, mano. A Uber Eats estralava aqui, mano. A Uber é forte aqui, né? São José, ela é forte, né? Os trampinhos de Uber. Uber assim que eu falo. Ó, aqui essa direita aqui, ó. Uma daquela viatura ali, tá vendo? Eu caí de Burgman ali, ó, naquela curva ali, ó. Então aí eu fazia entreguinha de Nel. Pela Uber Eats aqui em São José, cara. Nossa, rodava pra caramba aqui, ó. Pegava esses anel viário tudo aqui, ó. Esses anel viário ajuda pra caramba, né, mano? Chega rapidinho nos lugares. Essas expressas aqui. Aqui, pra você ter ideia, mano. Se você mudar de faixa e não der seta, os caras te multam. Tem uns avisos ali, falando. O bagulho é louco. Vamos ver se não é passa por cima da ponte estaiada. Tem a ponte estaiada aqui também. Vamos ver se não é passa por cima dela. Estamos perto já. Aqui a gente já vai entrar à direita. Vou entrar atrás desse carro aqui para não ficar ruim para entrar na frente ali. Tem uns carros que dá medo, né, cara? É que tem esse carro da frente aqui, o cara nem deu seta pra entrar. Ele fica meio que vai, não vai. Dá medo de saber o que esse cara vai fazer. Ó, uma carretona, ó, dentro da cidade. Mas o cara vai entrar dentro da cidade com essa carreta aí.
entrando pra dentro da cidade ali, ó. Ali é onde tem uns bairros ali aí, de barzinho. Vamos passar por cima da Ponte Estaiada, hein, galera? Ponte Estaiada de São José dos Campos. Ah, o Colinas já é aqui já, já chegamos já. Hoje é... No dia de hoje é feriado aqui em São José, viu? Tomara que esteja aberto. Hoje é um sábado? Tá aberto. Tá. Hoje é um sábado, tá, é feriado aqui hoje. Aniversário da cidade. A Ponte Estaiada aí, ó. Essa Ponte Estaiada aí à noite fica bonita, viu, mano? Os caras colocam umas luzes nela aí. Fica chique pra caramba. Na época da Copa, mano, a luz que tinha aí era tipo a cor da bandeira do Brasil, sabe? Verde, amarelo, azul. Nossa, da hora. Ponte Estaiada, a obra de milhões. Ficou um dinheirinho pra fazer isso aqui, hein? Ó, o shopping tá direito aqui já. Putz, cara, não dá pra entrar ali, não. Mosquei, galera. Eu tinha que ter passado por outro lado. Vou fazer gatinho, não. Vou fazer o bagulho certo. Mas é isso aí, galera. Agradecer a você que acompanhou, se inscreveu, compartilhou. Radarzinho. Só gratidão a galera que dá aquela força, aquela moral pra nós. Aqui tem um bairro também aqui. Bairro não, uma praça. Que é em homenagem à colônia japonesa, né? Os Japa. Tem até esse negócio, esse portalzão japonês aí, ó. Tem uma pontezinha, estilo japonês, tudo bagulho oriental mesmo. A galera vem tirar foto aí. Essa pracinha aí. Olha o idle stop, ó. Idle stop, desligou a motinha. Aqui é só prédio. Só. Aqui onde que nós tá, mano. Aí ligou, ó. Acelerou a moto, ligou. Aqui onde que nós tá é perto da Yamaha. Avenida Cassiano Ricardo é onde que tem a loja da Yamaha, onde que eu comprei a minha Nel. Comprei ali nessa Yamaha aqui de São José aqui. A NMAX eu já comprei em Jacareí. Não comprei aqui na São José, não. Radarzinho de 60. A Ponte Estaiada, vamos passar por baixo dela. Agora o mercado aí é o açaí. Rapaz, os caras aqui é muito ruim, mano. Os caras fecham o corredor, cara. São José é terrível, mano. Fui passar por cima ali, ó. Tinha que ter passado aqui por baixo. Mas daí eu não ia passar na Ponte Estaiada, né? Olha os patinete elétrico aí, ó. Ó, tá cheio, patinete elétrico. Como é que faz pra entrar aqui agora? Vamos ver aqui. Faz tempo que eu não venho de moto aqui, nem sei.
Tá cheio, aparentemente, hein, mano? Ah, tem uma plaquinha aqui que é carro e moto. Agora, qual que é a bagaça, né? Não sabemos. Vamos nisso aqui mesmo. Moto, R$5. Quer apertar aí, mano? Quer minutos de aperta tempo, o vermelhinho. Aí. Vambora. Ponto essas motos que é só acelerar aqui, ó. Não precisa ficar pisando, segurando a embreagem nem nada. Só acelerar. Bicicletas e motocicletas. Deve ser aqui, eu acho. Acho que é aqui. Ô, oh, boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Opa. Aí, mano. Aí, chegamos.